errado falar. Eu estava debaixo de uma mata igual aquela lá, ó. Igual aquela. Eu estava lá trabalhando no garimpo, aí eu acabei me perdendo debaixo da mata e começou a escurecer. Eu não sabia como fazer. Aí então, tinha uma cidade chamada Redenção, que tinha uma pista de pouso lá. Aí eu olhei, já tinha subido uma árvore para subir, porque lá tem onça, tem muito bicho bravo. Aí de repente, graças a Deus, eu andava e ficava no mesmo lugar. Aí eu vi o avião passando, aí eu percebi que o bico do avião estava descendo para lá. Aí eu falei, a cidade é para aquele lado. E graças a Deus, eu consegui sair da mata. E quando eu cheguei na boca da mata, na vagem, eu pedi ajuda ao pessoal da limpeza e consegui sair. Gente, foi muito difícil.